you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Least uses a song, speak out your mouth now. Tomada do Bom Dia Associado com o tema Gerações Empreendedoras das Novas Economias. Uma palestra hoje com a Greta Paz e também com César Paz. Presidente Suzana Velhinho, hoje, presidente, 164 anos da Associação Comercial de Porto Alegre, a primeira mulher presidente, 250 anos de Porto Alegre, e hoje uma palestra disruptiva, onde o César e a Greta vão nos mostrar a importância de nós estarmos engajados no ecossistema de transformação digital. E hoje é uma reflexão e para que o mundo mudou e nós temos que mudar, não é isso? A Associação Comercial tem um desafio, bom dia antes a todos vocês. Nós temos o desafio de sermos protagonistas na construção de um futuro melhor. Melhor para cada um de nós, melhor para Porto Alegre e um futuro que realmente represente um horizonte pujante, onde nós tenhamos entusiasmo por empreender e o reconhecimento de quem realmente faz acontecer. O Bom Dia Associado tem a característica de receber os seus associados para um bate-papo que tem a ver com o dia a dia do nosso empresário, do nosso empreendedor. E é por isso que nós estamos aqui uma vez por mês protagonizando esse evento que propõe fazer com que as pessoas saiam daqui já entusiasmadas para fazer o seu dia a dia acontecer melhor. Além do Bom Dia ser um grande network, ele também ele se presta para grandes reflexões. E hoje parece que as pessoas vão sair daqui extremamente pensantes, porque eles são extremamente impactantes, inovadores, extremamente digitais também. É, Sérgio, é exatamente isso. Essa é a proposta do Bom Dia Associado, mas é a proposta do Mini Poa também, né? Nós queremos realmente marcar a nossa função enquanto uma prestadora de serviços que incita, inquieta, para que realmente o empreendedor possa realizar melhor o seu trabalho e possa buscar as suas atualizações aqui como fonte, né, para as suas empresas. Bom dia associado hoje com a Greta Paz, com o César Paz aqui mostrando um novo olhar para os negócios. Podemos dizer que o South Summit nos trouxe conceitos de conexão, de colaboração, esse mundo digital, e hoje a Associação Comercial no Bom Dia Associado mostra a importância que teve o South Summit com essas duas figuras brilhantes. O South Summit teve uma importância fundamental para a nossa empresa, para a nossa associação, mas para Porto Alegre também, porque realmente nós durante 3 dias tivemos muitas palestras e várias conexões com pessoas que não estavam discutindo os temas clássicos, os problemas clássicos, muito antes pelo contrário, estavam ali mostrando o que pode ser feito e o que já vem sendo feito. É total a disrupção. E o César é um disruptivo e a Greta também, então vai ser maravilhoso. Obrigado, presidente. Obrigada a vocês. If you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Least uses a song, speak out your mouth now.